Com o martelo! Tem escudo! Corre agora! Continuem alerta. Não fiquem parados enquanto ele liberta os prisioneiros, idiota! Estou captando um último sinal do NSC dentro da estrutura central, sob guarda pesada. Vocês não vão perder! Agora nosso amigo. Aquele console deve estar ligado à cela dele. Inimigo visto! Reposicionando! O que foi que eu fiz pros Kingyar? Bem, fuzileiro. É. Agora sim. Chief, a gente achou que você estava morto. Obrigado. A
A fortificação da ruptura está fora do controle dos banidos. A gente está mandando bem nessa de invadir prisões. Os fuzileiros vão querer botar fogo aqui, mas pelo menos não haverá mais prisioneiros processados. É muito bom te ver, senhor. A guerra terminou há meses. Mas o que os banidos estão planejando? Táxi! O esquadrão de fuzileiros precisa de ajuda aqui perto, Chief. Marcando. Morte limpa! Continue! Não vai! Cessem a gente morto! Atirador, Chester! Vamos logo! Reforça os inimigos! Tem um inimigo morto aqui! Continue assim! Talvez, mas por outro lado, o certo meio. Obrigada pela ajuda. Você salvou muitos hoje. Esses fuzileiros te devem a vida. Vocês Spartans são rápidos. Temos que ir, Chief! Pegando esse veículo! Valeu por me pegar! Atirador Jekyll! Nada, nem um alvo.
Essa é a minha parada. Avançando. Qual é a boa, Chief? Embarcando! Valeu pela carona. Inspiração para todos, fuzileiro. Tá machucado? Mais um pra cá! Isso acontece quando você mexe com os melhores do UNSC. E uma coisa para você. Eles destruíram nossa nave e ainda persistimos. Desembarcando. Olhem ao seu redor, irmãos. O Covenant, os Forerunners, os humanos. O que une eles? A vontade de subjugar, controlar, escravizar. Que seus monumentos desmoronem. Vamos lá! E assim, embarcamos em nossa recuperação. Armados de força justa. Uma fúria justa. Lutamos pela liberdade. Pelos futuros. Pelos bandidos. Pode deixar. Que se dane essa coisa. Inimigos estão buscando abrigo. Atrás deles! Não precisamos sobreviventes! Tudo limpo aqui! Alvos eliminados. Tudo bem. Ainda tô no jogo, seus merdas! Aperto C. Valeu pela carona. Vou dentro. Vamos, Chief. Tô dentro. Vai, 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 vai. Thank you.
Eu desço aqui. Lembre-se de algo. Tô pronto. Esperem. Valeu por me pegar. Os Spartans não desistiram de nós. Também não podemos desistir. Vou tentar a sorte a pé. Vivemos a mentira mais notória do Covenant. Pedido de socorro do NSC próximo, Chief, marcando a origem. Thank you.
Você. Atirador me atacando. Inimigos.
Oscar 128 abatido. Perdemos o Uplink com o comando. Tem alguém me ouvindo aí? Alguém na escuta? Soldados banidos, à esquerda. Abrindo fogo! A telemetria foi atingida. Não dá pra saber a nossa posição. Tudo que sei é que estamos no meio do território inimigo. Os banidos estão se mobilizando da órbita mais rápido do que podemos. Estamos entrincheirados e mantendo a posição. Vamos ao ponto de encontro. Assim que tivermos uma chance, vamos mover. Se tivermos. Não vai cuidar das coisas difíceis. Marchando. Estamos perto de Ichnovus, o Devorador. Ele tem esse nome porque... Bom, ele é um Brute, então você consegue imaginar. Perigoso sequer começa a descrever esse cara. Não vire as costas pra ele. Thank you.
vocês. Preparem-se! Granada! Thank you.
para mim. Vitória para os Banidos. Você não merece morrer nas minhas mãos. Ai. Estamos perto de Ichnovus, o Devorador. Ele tem esse nome porque... Bom, ele é um Brute, então você consegue imaginar. Perigoso sequer começa a descrever esse cara. Não vire as costas pra ele. Só que cantarão o meu povo.
Estamos perto de Ichnovus, o Devorador. Ele tem esse nome porque... Bom, ele é um Brute, então você consegue imaginar. Perigoso sequer começa a descrever esse cara. Não vire as costas pra ele. Chegando.